Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos. Hoje nós temos aqui um engano parapsíquico dentro da autoenganologia, que é a qualidade, estado, reação, distorção, falha, contradição ou interpretação errada da pessoa, homem ou mulher, parapsiquicamente inexperiente, ao julgar ingênua ou desavisadamente alguma categoria de parafenômenos ou parafatos de bases paraperceptivas. Tudo isso aí ocorre devido ao processo do condicionamento cultural das pessoas. Esse condicionamento cultural, às vezes, vem através de milênios, como é o caso, por exemplo, dos judeus. E vem através de séculos, como é o caso aqui do Brasil. Ou vem através, às vezes, de um milênio ou mais, como é o caso da Índia e dos intocáveis, as castas, etc. Então, os enganos parapsíquicos, eles entram. É uma das coisas mais difíceis que você tem para trabalhar na Terra atualmente, é com parapsiquismo. Eu vi isso há 50 anos, falei assim, a minha vida vai ser só de buraco, todo lado que eu abrir vai ter buraco, se eu não tiver cuidado, vão me engolir. E outra coisa, perseguir a gente, etc., que você vai ter adversários, desafetos gratuitos, devido ao parapsiquismo. Isso tudo é o condicionamento cultural. Agora, os erros sectários, os autoembustes, a vivência sem querer de factoides, a falha de observação, a autodesinformação, a imaturidade consciencial, o subservo abdominal, os erros das sacralizações, a pertinácia nos equívocos, a incoerência na maturidade, agora as incongruências, agora a ausência da parabússola consciencial do parapsiquismo. Aí vem a ignorância quanto à sinalética energética parapsíquica pessoal, a ausência do juízo parapsíquico. Agora, nós aí mostramos na caracterologia, dentro da sessão lá da divisão da argumentologia, 8 tipos de enganos, equívocos ou erros mais comuns de interpretação no universo da parapercepciologia. Os enganos parapsíquicos apresentam alto percentual de incidência no universo da parapercepciologia por toda a parte, exigindo mais atenção e racionalidade nas abordagens técnicas. Você já analisou os enganos parapsíquicos pessoais? Quais conclusões chegou a respeito? Esse é o verbete 1280, 4 páginas, 49 logias e 9 máximas. Está mais ou menos certo, é isso? Hein? Tá? Então, ó, estamos 2-0 ali. Aqui uma pergunta. Sábado, dia 27 de julho, conversava com um conterrâneo sobre a opinião que o pai tem do próprio filho, que é um colega evolutivo residente em Foz. Ele me informou que esse pai não considera as coisas desse seu filho, ao que ele respondi prontamente, só para nós dois. Esse filho é mais competente que o pai. Observação, o pai é médico, professor e catedrático. Estudando verbete para a técnica didática, li na página 43 da Pesquisologia e Autoconscienciologia. E percebi que respondi dentro da coerência teática do verbete. Isso foi uma precognição? Deveria falar assim como com uma pessoa que nada entende sobre paradigma consciencial? Acertei mais do que errei? Não, você acertou agora também, é um processo de dedução lógica. Você está começando a raciocinar, possivelmente, com uma lógica maior, ou sempre raciocinou com mais lógica. Então, isso te ajuda. O caminho aí é por aí mesmo. É assim mesmo. Uma outra coisa que eu queria falar para vocês rapidinho é o seguinte. A perda da liberdade de ir e vir, que atualmente nós temos aqui com o processo da a gripe, a pandemia, aumenta a sensação de restringimento intrafísico. De modo que é bom você, de vez em quando, respirar o ar livre. Entende? Vale a pena ver isso. Isso aí é importante, no caso, para ampliar o processo da cosmovisão e também o problema de você não ficar preso a uma monovisão do corpo humano, devido ao processo de restringimento físico. O problema não é só a parte prática, objetiva da coisa, não. É mais uma indução psicológica. Você saber que não pode sair, etc.
Eu fico pensando nisso por causa da minha situação, porque eu não posso andar no sol, agora não posso ter contato com os outros, agora não posso sair, agora não posso. Daqui a pouco eu não vou poder entrar ao banheiro, vai ser um problemão. Só falta essa agora, entende? Arranjar uma barreira para não entrar no banheiro. Agora, hoje de manhã aconteceu, faltou água na minha casa. Eu falei assim: ó, é perfeito. Eu estou com todos os patamares do processo do ir e vir negativo. Entendeu? Tem tudo. Falta muito pouco agora. Eu não sei mais. Não, o negócio agora seria, por exemplo, arranjar barulho para a gente não dormir. Hoje é sexta para sábado. Se tiver aí aquele barulhada, já é outra. Então, vocês vejam, isso tudo é o processo de coibir o problema do ir e vir, que é a liberdade. A perda da liberdade realmente a gente acaba sentindo. Entende? Agora, é o máximo também na hora que se arranja um local. Pensa bem, o seu quarto está com aquecedor, quentinho, bonitinho, você pode ler à sua vontade, sem problema nenhum. Eu tenho a cadeira do papai, tem tudo quanto é material junto. Agora, não tem computador lá. Está entendendo? Então, isso aí, eu dou uma bela banana para o ir e vir. Eu quero não ir e ficar, né? Então veja, há uma liberdade íncita, indoors e fechada. Vê se me entendem. É um caso sério. Não, explica melhor isso. O senhor acha que também dá uma restrição de ficar mais monovisão? Isso eu queria entender. Não, Não porque sei o se eu problema entendi. todo é o seguinte: uma coisa é você dormir e mudar a sua vontade. Vira para a esquerda, vira para a direita. Fica de barriga para cima, fica até de bruços, se você quiser. Agora, outra coisa, você chegar no lugar e ficar tudo preso, te prender os pés, os braços, a cabeça, você ficar rígido. Só pode dormir daquele jeito. É isso aí. Isso é restringimento intrafísico. Entendeu? Agora, por exemplo, não dá para sair. Agora, veja, o meu caso. Vamos só relacionar meu caso. Hoje, não saio ao sol. Devido ao processo de câncer na minha pele. Eu evito. Agora, não posso ir à cidade, porque tem contato com os outros. Não posso comer fora ou qualquer coisa, ter refeição em qualquer restaurante, caso o processo de não sair. Houve um restringimento em casa devido à falta d'água. Essa tensão. Isso aí é uma casa que faltou a água, virou tapera. Aquilo é ruína, acabou, morreu. É casa morta, não existe. Entende? Agora, só aí são quatro coisas em seguida do problema do restringimento. Uma outra coisa, atualmente eu passo mais da metade do meu dia sozinho, eu e os amparadores. Então veja, a minha tendência hoje é ser um pouco sempre consciente. Você está entendendo? A minha tendência. A Graça vai trabalhar, está trabalhando muitas horas por dia. Às vezes ela tem que trabalhar, ela trabalha lá no escritório dela, eu estou no meu, qualquer coisa assim nesse sentido. O mais, nós estamos isolados dentro do problema. Então, problema que, às vezes, eu estou vivendo mais é com a gatinha que tem lá em casa, as outras gatas, etc. De vez em quando tem que estar olhando a política doméstica, o regime da vida doméstica da Basic Cat. Como é que está a Basic Cat? Você entendeu? Então, há mesmo o processo de restringimento com a situação toda. Isso aí é um fato. O problema não é você ter a liberdade de ação. Não, é você ter a sua cabeça livre. Se você começar a inculcar com isso, daí a pouco, por exemplo, no meu caso, eu ia escutar só o zumbido do meu ouvido. Isso é terrível. O zumbido pode deixar a pessoa louca. Tem várias coisas terríveis nisso tudo. Estudo é restringimento físico. Por exemplo, se eu estou num silêncio absoluto, eu quase sempre escuto. Por exemplo, eu sei se a minha pressão subiu, qualquer coisa, pelo zumbido. Eu sei tudo. Essa é a questão. Agora, veja, zumbido é uma coisa extra. Isso é só comigo, né? Um negócio particular, uma patologia, uma comorbidade, no caso. Igualzinho o caso da pele com o sol, é uma comorbidade. Mas a tendência que tem, a maioria de vocês estão caminhando para ficar assim. Tem jeito.
Esse sol que está aí com esse ultravioleta, isso vai matar mais gente cada vez mais, não tem jeito. E outra coisa, ou mata a pessoa ou vai matar o vírus da influenza, né? Porque o sol é que mata o vírus. Né? Então, veja, estou falando assim, a matança espontânea do vírus é só o sol. Pois é, é mais uma. Agora, o restringimento não é fácil. Eu estou só falando para vocês como são as coisas. Agora, ó, nada disso me afeta. Eu tenho uma saída que não é só o processo parapsíquico, mas o processo intelectual. Eu começo a pensar numa coisa, pronto. Eu não sou nem consciex, nem consci nessa hora. Você está entendendo? Não. Eu sou outra coisa. Eu sou um mental soma. Fim de papo. Valdo. Essa é uma época boa para a gente também escrever, né? Aproveitar e colocar livro em dia, leitura. Pois é, mas leitura. É o meu caso, o que eu estou falando é o mental soma. É o melhor investimento, né? Abre mais seu espaço para o mental soma, isso ajuda. Eu trabalhei sem parar. Todas essas últimas noites eu tenho trabalhado um mínimo de 4-5 horas de madrugada. Fora o que eu trabalho de dia. Agora, por exemplo, eu trabalhei agora de manhã, enquanto o Everton estava lá. Trabalhei umas 3 horas ainda de manhã, entendeu? Agora, eu trabalho à tarde, por exemplo, é que eu estou me dando uma folga, mais tranquilo, mais leitura, coisa para ver diversificação, porque a gente não pode fazer uma coisa só, mental somaticamente, não, senão você embiruta. E outra coisa, pior não é embirutar, não, pior é que lá pelas tantas você perde a competência. Está entendendo? Os seus potenciais caem, você começa a errar, dá alteração. Não pode ser exagerado. Se você fizer uma coisa só durante 10 horas, pode estar certo. Que lá pela 9ª, 8ª hora, você está batendo pino de alguma coisa. Está errando mais. Se você está digitando, você tem mais erro de digitação. Se você está elaborando algum pensamento, você vai ter pensamento errado. É bom depois fazer uma revisão, porque vai ter erro ali. Isso é batata. Então, tudo isso você tem que programar e julgar com o processo do tempo, a energia, o corpo e as circunstâncias da prosêmica, do espaço. Isso é muito sério. Agora, eu atualmente, eu nunca estudei tanto a respeito de mim, do meu corpo, da minha vida e dos detalhes como atualmente. Agora, é o máximo, que é justamente o processo da conscienciologia. Né? Tudo é conscienciologia. Sim. Você falou assim, o problema não é ter liberdade, é ter a cabeça livre. Como é que a gente faz isso, ter a cabeça livre? A cabeça livre é você cortar os monideísmos e ideias físicas burras. A primeira coisa que você pode falar para você é que, ó, vamos usar um processo político com você, especificamente. Você vai falar para você o seguinte, eu sou mais inteligente do que isso. Sou ou não sou? Você pergunta para você. A sua resposta vai ser que você realmente é mais inteligente. Então, aí você vai ver, eu não posso ficar ruborizada pelos erros que eu cometo, pela minha burrice, porque essa burrice, ela é anormal. Isso é uma intrusão, isso não é o meu normal. Eu mereço melhor do que isso. Se você começar a pensar, então, isso aí é uma ponderação racional, lógica. Você supera o processo, não tem jeito. Outra coisa, você vê você superior àquilo. Eu, por exemplo, uma coisa, eu deixei meu corpo funcionar para ver como é que eram as minhas reações. O processo instintivo, as sensações somáticas, aquele negócio. Lembra que eu falei aqui que estava acontecendo um negócio, que eu queria ver quem usa esteira aeróbica, se tem compulsão de parar. Eu deixei para ver o que estava acontecendo. Se deixasse, havia alguma coisa em mim que fazia parar. Eu olhei, não tinha amparador. Não tinha assédio, não tinha nada. Havia ali uma compulsão mesmo, como se, por exemplo, os 9 bilhões de bactérias se reuniram para parar meu corpo. Você está entendendo? Qualquer coisa nesse sentido. Agora veja, é lógico, eu domino isso absolutamente do jeito que eu quero. Nada disso me domina. Entendeu? Eu estou andando a esteira, sem problema, não tem nada. Mas, por exemplo, se eu me fixar e deixar, primeiro eu tenho que fazer assim uma espécie de predisposição. Me predispor para deixar o corpo tomar conta. A tendência do corpo é separar. Quer dizer, o que é que a gente tem nisso?
deve ter algum processo até automático, mecânico, nesse problema que mexe o sistema nervoso aí. E aí é o sistema nervoso central e o periférico, aí os dois estão funcionando. Agora, por exemplo, eu, se deixasse durante uma temporada, eu vi que aquilo me dava uma compulsão de parar. Uma tentação, tiro a palavra compulsão e uso a palavra tentação. A tentação de parar. Agora veja, eu gosto de andar na esteira, o exercício me faz bem, que é o meu exercício básico, é esse e o meu banho atlético só, mais nada, você está entendendo? Agora, quando tem determinada situação que não depende de você, né? Que depende, sim, de uma conjuntura, aí, isso, aí eu não tenho preocupação. Para de pensar, coloca... Aquilo que, não depende de mim, que a responsabilidade não é minha, eu não tenho preocupação nenhuma. Eu só vejo as coisas, e às vezes vejo até mais do que os outros, porque eu estou de fora, estou equidistante, eu vejo mais, por causa da imparcialidade. Mas veja, eu não sofro com aquilo, não tem nada a ver com isso. Você já pensou se eu fosse sofrer com todos os pedidos internetos que eu recebo? Você veja bem, agora, recente, num dia só eu recebi mais de 200, eu contei. Um dia só. E quando você tem alguma meta ou um objetivo, você também joga aquela meta e não, deixa, não pensa naquilo? Tudo depende dos meus horários e aquilo que eu faço. Tudo eu tenho um processo de calendário. Tudo meu é entrosado, tudo certinho. Tem nada fora do lugar, não tem nada disso. Outra coisa, os meus equívocos, erros, enganos, você está entendendo? Eu não estou falando para psíquico, mas... Uhum. Do dia a dia, eles são mínimos. Eu permito um determinado percentual, isso aí faz parte do meu serviço, para eu não me preocupar com aquilo. Por exemplo, se eu estou elaborando um pensamento e aquilo é muito sério, às vezes eu vou deixar uma coisa num lugar que eu devia de carregar para o outro, uma coisa, isso faz parte. Isso para mim não é engano. É engano, mas não é prejuízo. Vocês estão entendendo ou não? Isso faz parte do meu serviço. Por quê? Eu dei atenção para o processo mental somático. O problema mental somático, para mim, ele é a guerra de todas as guerras, a mãe de todas as guerras. Você está entendendo? É o maior. Ele predomina, ele é o básico. Aquilo que você está fazendo, que é o seu processo de pensamento. Se você dá primazia para o império do mental soma, aí você tem o paradiscernimento. Grande, entendeu? Que é o discernimento. Isso aí superentende o resto. Pensa nisso. Então, a primeira coisa que, para a pessoa melhorar os seus processos de disciplina e auto-organização, a primeira coisa é mental soma. É o problema de pensanizar. Como é que você pensaniza? Agora, você entendeu? Isso que é o hétero, que é dos outros, de outrem, externo, isso me afeta. O que me afeta sou eu, o que me afeta é a minha vontade, a minha intenção, a minha deliberação, a minha determinação e outra coisa, a minha atividade. Como eu procedo? Qual é o meu procedimento? Qual a minha conduta? Qual o meu comportamento nisso? Então, esse posicionamento para mim sempre foi o que dá... Você roda, roda, cedo ou tarde, você vai ter que dar valor para isso. O resto tudo é secundário. Pensa bem. Agora, uma coisa é essa. Isso, se você arranja esse arcabouço, esse plot, esse mecanismo, essa estrutura de pensanidade, você fica com muito espaço para ponderar as coisas. Intelectualmente, é a única saída mais inteligente da história. Eu não vejo outro. E acho difícil, eu desafio vocês a arranjar outro. Não tem outro. Então, por exemplo, nada que eu tenho do meu corpo, eu cuido demais do meu corpo, mas nada que eu tenho do meu corpo afeta o meu processo mental somático. Nada. Eu supero tudo. Você veja bem, eu às vezes estava com febre, estava com pressão alta, estava com gripado, estava com uma... Isso durante a minha vida inteira. Eu começava a trabalhar. Mental somaticamente, sem problema nenhum. Nada disso me afeta. Eu supero o processo. Está entendendo? Então, isso às vezes é importante. Agora, é muito assim, aborrecido
é quando você tem uma série de ideias para desenvolver e começa a aparecer uma série de obstáculos. Isso aí seria o segundo ponto da história. Você tem que ter muita paciência, está entendendo? Por exemplo, você tem lá uma série de ideias que você quer colocar e encaminhar. Então, aquilo exige uma elaboração. Essa elaboração vai exigir, por exemplo, a redação, você pensar, enfim, você está formando um corpo de ideia específico em alguma área. Na hora que você está querendo, que você está com tudo aquilo que está aceso, começa a aparecer as intervenções, interveniências, o atravessamento, aquilo que não tem. Isso você tem que ter muita paciência. E saber deslocar. E outra coisa, saber mudar de bloco sem ofender ninguém, nem exteriorizar a energia negativa. Não pode haver irritação. Entendeu ou não? Esse seria o segundo ponto do processo da auto-organização séria. Agora, veja, eu comecei a ver isso muito cedo. Quando eu trabalhava lá nos educandários, nas escolas, isso para mim era terrível. Porque quando eu organizava as coisas que estavam todas ali, eu tinha que aproveitar, entende, o jeito. Eu lembro que um dia apareceu um livro que eu estava doido para ler e para analisar. E estava muito difícil. A situação, muito serviço, muita coisa. Lá, pelas tantas, eu dei um jeito de sumir. Então, o que, que eu fiz? Eu entrei dentro do anfiteatro de uma das escolas, bem longe, aqui era mais longe, que era da medicina. Entrei no anfiteatro que ninguém ia usar, tranquei a porta por dentro, sentei e li o livro, uma sentada, com tudo anotado. Agora, isso foi uma tarde inteira, você está entendendo? Aí eles falaram assim, o que é que eu fiz? Ah, me deu uma dor de barriga, eu estava ali cuidando da situação. Mas era o jeito, porque eu já estava já saturado, porque toda vez que eu tinha alguma coisa para fazer, apareciam 5, 10 coisas, tudo de interveniência, banais. Eu falei assim, não, dessa vez não, hoje é meu dia, entendeu? Agora eu lembro como se fosse hoje, o que eu fiz, o livro que eu li, o livro tinha mais ou menos umas 500 páginas, você está entendendo? Agora eu li a maioria daquilo que me interessava e anotei tudo, entende? Mas calma, o anfiteatro trancado, você está entendendo? O anfiteatro lá, nesse caso aí, às vezes tinha local para mais ou menos 60, 70 pessoas, mas estava fechadinho, eu tranquei a porta, porque eu tinha a chave de tudo, está entendendo? Eu fazia o que eu queria, né, dentro do processo, aquilo que eu quisesse. Ô Valdo, eu já vi isso acontecer dezenas de vezes. A minha pergunta é, essas interveniências que aparecem, é porque a gente começa a prestar atenção nelas, porque nos incomoda naquele momento que a gente quer focar em outra coisa, ou é assédio mesmo? Às vezes é assédio que vem das terceiras pessoas. De lá para cá, vem de, indiretamente, porque eles estão entrando na história, eles entram naquilo, e eles também são assediadores inconscientes. Entendeu? Inconscientes. Então, é aquilo que eu chamo de satélite assediador. Há um monte de satélite assediador que são consins. É gente daqui. Você entende como é que é? Agora, essas coisas ocorrem, sim, o negócio é sério. Agora, veja bem esses dois níveis. O primeiro, da auto-organização, e esse segundo, da irritação devido ao processo do atravessamento. São coisas das interveniências. Elas aparecem, são os atravessadores. A vida é assim. Agora, por exemplo, num caso igual hoje que eu tenho, a minha vida hoje foi toda condicionada, né, para me ajudar nisso. Às vezes, por exemplo, hoje é como a Graça às vezes observa. Não, seria bom a gente sair um pouco. Ela mesma vê, porque as nossas coisas são tão, entendeu? Tão certinhas. Agora, a quebra da rotina, às vezes, é boa. Agora, você começa a notar quando é que você está saturado, existe uma reação muito séria nisso, psicológica, que é bom você observar. É a hora que você começa a aguardar uma coisa que não podia ser aguardada.
Então, por exemplo, você começa a abrir uma porta esperando que alguém vai chegar lá. Você começa a ver se não tem algum recado no telefone. Isso mostra que você está querendo sair do seu contexto. Entendeu? Essa autopsicologia, que no caso aí seria uma autoconscienciometria, você tem que observar em tudo que você faz. Entendeu? Agora, observa que isso às vezes acontece com vocês. Então, aí você começa a ver, eu estou saturado, há uma saturação do processo, eu tenho que mudar um pouco, preciso de mudar, entendeu? A condição, o holopensene, alguma coisa. Agora, isso às vezes pode ocorrer só referente a um dia, mas pode ocorrer durante uma semana, isso pode acumular durante aí uma quinzena, isso aí é problemático. Muita gente entra com o processo do estresse com esses primeiros sinais. Isso aí é um sinal de processo de estresse, se a pessoa não tiver cuidado. Agora, eu, por exemplo, eu jogo com todos esses elementos para mim. Então, por exemplo, eu gosto de julgar com as coisas que eu convivo, com a ideia que eu estou desenvolvendo. Eu vejo como é que eu aplico aquela ideia naquilo que eu estou fazendo. Entendeu? É lógico, às vezes não tem jeito, porque não coaduna, não conjumina. Uma ideia é muito diferente, não se entrosa com a outra. Mas, às vezes, você é um achado, é um finder, entende? É uma pérola negra. Você descobriu sem querer uma situação, cada circunstância da sua própria vida. Então, a gente vê como nós somos complicadinhos. Agora, a coisa mais séria, como eu comecei falando aqui para vocês, não engano para psíquico, uma das coisas mais sérias que a gente tem que ter é acabar com condicionamento cultural pessoal. Esse condicionamento é muito maior do que a gente pensa. Eu acho que eu preciso, talvez, até descrever alguma coisa, só usando mesmo essas expressões com calma, para expor isso aí mais claramente, condicionamento cultural. Todo mundo tem. Primeiro é localizar, identificar quais são esses condicionamentos. Tem que localizar isso. E essa localização tem que ser feita só por você mesmo, porque a gente não sabe. O problema é da sua vida. É aquilo que você faz. Vamos ver. Agora veja. Condicionamento, o primeiro que você examinar é só olhar a primeira parte das folhas de avaliação do consensograma. A primeira parte. Porque aqui, por exemplo, como é que foi sua criação? O que é que você tem, por exemplo, seu problema de simpatia com as coisas? Esses condicionamentos aí culturais, você tem exemplos? Por exemplo, você falou do... Tem o quê? Exemplos práticos. Sim, o condicionamento. Por exemplo, qual a religião que influiu em você? Você estudou o quê? Qual foi a sua profissão? Seu pai fazia o quê? Sua mãe fazia o quê? Isso tudo te condicionou. A primeira escola que você teve foi no lar. Então, o que é que eles ensinaram para você? Isso tudo te condicionou. Agora, você morou aonde? Qual foi a sua influência? Você veja bem os meus condicionamentos. Meus condicionamentos, às vezes, são maiores do que muita gente que mora aqui. Eu sou uma pessoa que a minha terra tinha 6 mil habitantes. Naquela ocasião, 1930, interior. É a coisa mais difícil, não tinha médico. Olha os condicionamentos que atuaram na minha casa, na minha cabeça. Eu, por exemplo, eu estava doido para sair de Monte Carmelo quando eu saí de lá. A minha mãe falou, meu filho, nós entendemos você. Está tudo certo. Foi por isso que ela só fez assim para mim na jardineira. Eu nunca mais voltei a morar na minha terra. Nunca. Agora, então, você veja bem, era muito condicionamento. Eu não sabia nem desse nome, eu não conhecia nada disso, mas eu senti o processo em mim. A coarctação. Você sabe o que é coarctar? Aquele processo da masmorra. Você está entendendo? Que você está preso ali.
entende? Na parede, as argolas aqui, os negócios, é aquilo. O problema é esse, é a masmorra. Agora, isso é um fato. Agora, veja esse condicionamento com você. Por exemplo, seu condicionamento italiano. Esse condicionamento que você falou, de eu saí de uma cidade pequena e fui para São Paulo novinho também. Tive. Agora, eu quis sair, parece que isso estava em mim. Nos meus irmãos nunca. Pois é, mas veja, se você foi em São Paulo, lá para aquele processo lá do bairro de italianos. Não fui nada de. Não me misturei com. Siga. Não me misturei com o processo italiano. Aliás, eu fui lá, a primeira coisa que eu fui foi uma pensão lá que tinha muito nordestino. Eu já vi várias pessoas que saíram de lugares lá do fim do mundo, vieram para Foz. Chegaram aqui, elas quiseram repetir, reprisar e, vamos dizer, refazer o mesmo ambiente que tinham lá. Sendo que aquele ambiente era primitivo, negativo, primário, secundário, que não interessava. Tudo isso o quê? Condicionamento cultural. Está entendendo? A pessoa, qual é o percentual de renovação que você permite? Qual o percentual de reciclagem? Aí é o caso da nossa amiga lá da Resec. Está entendendo? Foi justamente o contrário. Eu fui para uma cidade grande e me aculturei com um monte de raças de todo o Brasil e do mundo, não me misturei com o quisto racial de italiano. É diferente. Sim, mas você ainda tem muita. Mas tenho, você ainda tem muita conotação italiana enorme. Então aqui é do você passado. Não consegue falar. No, é mais do passado. Ele ganha do firmato. Agora, sempre me falaram que eu automaticamente mexo com as mãos. É. Mas é um. Isso, agora veja, diretamente, todo veja mundo, Nápoles antes de morrer, não é isso? Todo mundo repara, mas eu não me misturei com esses quistos raciais. Mas olha, examina bem quais são o resto. Olha o meu dedo no seu nariz. Examina bem quem que é que tem. Outra, todo mundo tem condicionamento. Tem outros condicionamentos. Agora, esse condicionamento está, lógico, deve estar essa agora, questão ó, da cultura quanto mais italiana. Quanto a pessoa estuda quanto mais ela estuda, menos condicionada ela vai ficar. Se ela levar o processo do estudo a sério, né? Quanto mais uma pessoa lê, menos condicionada ela fica, devido à diversificação dos temas que a leitura provoca. Uma pessoa, por exemplo, ela tem uma tendência de ser menos condicionada, igual a Nara, por exemplo, que é holotecária. É, porque ela mexe com muita coisa, a coisearia enorme, imensa. Aquilo muda. O condicionamento, então, ele esfacela, ele, vamos dizer, espraia. Agora, entendeu? Se eu fica diferente. Ficasse numa cidade pequena que eu estava, que tinha uma porcentagem de descendentes italianos, era grande. E uma convivência. Aonde também, que era? No interior de São Paulo. Garça? Não é, Capivari é perto de Piracicaba e Campinas, Capivari. São Paulo é um monte de cidade, tudo italiano. Agora, no interior, eu sei que esses italianos todos iam estudar em Uberaba, conhecer tudo, que é a cidade toda. Agora, na cidade de São Paulo, eu tive uma diversidade cultural grande. Lá em Uberaba, a coisa mais rara que tinha aparecer povo que não era italiano. Um dia apareceu um cara que estava com a gaiaca, guaiaca. Você sabe o que é guaiaca? Aquele cinto grandão, de vaqueiro. O cara não era de São Paulo. Apareceu com a gaiaca, na mesma hora deram o apelido dele de gaiaca. Entende que era tão diferente. E outra coisa, todo mundo lá era de base italiana. Então eles tinham um negócio de julgar o capitão. Tem um negócio de capitão de italiano? Capitão? Que negócio? E outra coisa, tinha um jeito de andar também, tipo italiano. Que era, para mim, era um processo, eu acho, da Segunda Guerra lá, dos fascistas. Negócio de bater na perna. Você está entendendo? Estudei coisa de italiano. Eu vi esse italiano todo lá. Agora, esse é um condicionamento cultural ainda dentro do nível da universidade. Né? Agora, na nossa idade, esses condicionamentos todos já foram revistos. Entende? Às vezes, nós podemos ter piorado ou podemos ter melhorado. Então, é necessário ver isso aí. Você está entendendo? O que aconteceu? Agora, tem um condicionamento, é lógico, cultural de...
Mas eu estou dizendo muita coisa, eu... Todo mundo tem condicionamento cultural. O ideal seria, uma hora, a gente reunir todo mundo para estudar o condicionamento cultural. Cada um procurar falar para ver como é que é. Isso do ponto de vista constituído de fazer isso. Só pensar nisso, condicionamento cultural. Fazer, por exemplo, o curso do condicionamento cultural, só para identificação dos condicionamentos culturais ainda existentes com a pessoa. Uma pessoa de 30, de 40, de 50 anos, quais são os condicionamentos que ainda estão nela? Mas isso, Valdo, isso aparece demais no Consigo Baia. A pessoa, às vezes, defende aquela ideia. Não, já me libertei. Pois é, mas essa defesa que é o X. Ela começa a defender. Essa defesa que a gente tem que ver para a pessoa reconhecer a sua condição. Que a coisa mais difícil que tem é essa autorrecognição. O autorreconhecimento. É difícil. Eu, muito difícil. Professor, e o que, que a gente faz, então? Eu, por exemplo, com esse povo para mostrar, eu sempre procurava falar umas coisas, tipo mineiro, voltar a falar com mineiro, mostrar, falar, não, eu estou cheio de condicionamento, observa bem. Olha que trem difícil que é isso para mim. Um negócio desse jeito, não está entendendo? Isso aí era importante para você ver como é, para a pessoa se sentir em casa, solta, livre. Toda vez que a pessoa se soltar e se liberar, ela volta aos condicionamentos culturais. Agora, o condicionamento cultural, primeiro é aquilo que eu já falei aqui sobre o processo de poliglotismo. Quando a pessoa cansa, ou ela fica doente, ou dá um processo, por exemplo, um derrame, uma coisa qualquer, ela volta a falar aquele idioma maternal dela, o materno, o da base, do país dela. Isso é muito importante. Outra coisa, ela não percebe que ela está falando daquele jeito, aquilo é normal, que ela voltou ao aspecto primitivo do condicionamento cultural do idioma materno. Valdo, esses condicionamentos, então, são como lavagem cerebral, né? A pessoa... É a primeira grande lavagem cerebral espontânea. Espontânea. Ela não é condicionada, ela nem foi preparada. Não é uma equipe que está fazendo para condicionar você. Mas veja, se você for olhar, tem uma equipe enorme. Começa, sua mãe, seu pai, sua madrinha, seu vizinho, seu colega, professor, e isso. O negócio é muita gente. Agora, outra coisa, se você tem uma boa memória, você não esquece nada disso. Mas, em compensação, é com a boa memória que você vai combater o condicionamento. Que a hora que você vê uma coisa, você combate, você dá um jeito. Você vai dar. Agora, eu, a hora, por exemplo, que eu deixei o movimento espírita, 34 horas, eu falei assim, não, agora eu tenho que ver o aspecto da vida humana que eu não vi ainda com esse corpo. O que, que é que falta? Então, foi aí que eu fui. Não, eu tenho que ir ao exterior, eu tenho que examinar isso, tenho que examinar aquilo, tem uma série de condições que eu não tenho. Tudo para fugir do condicionamento. Você está entendendo? Porque o problema era esse. Agora, isso não é fácil. Não é fácil, não. Porque, se mexer um pouquinho, forçou alguma coisa, ou deu algum conflito aí dentro da pessoa, qualquer coisa, ela volta aos condicionamentos antigos. Agora, a maior prova de condicionamento, como o negócio é difícil, é o seguinte: vocês sabiam que quando houve a libertação dos escravos, em vários lugares, inclusive aí no Brasil, tinham passado muitos anos, dezenas de anos já que o escravo foi liberto, ele tinha um certo receio de cumprimentar a mulher branca na rua. Isso é da história, todo mundo sabe disso. Então, o condicionamento foi tão sério, da escravatura foi um dos piores lavagens cerebrais que sempre existiu na história humana, é da escravatura. Né? E a pessoa não conseguia sair daquilo. Uma outra coisa. Em certos lugares, eu não sei se vocês sabem também, que quando vinha a justiça para a pegar o amo, quer dizer, o dono do escravo, ele então fugia e o escravo ficava no lugar dele, na cama, para mostrar que ele estava dormindo. E outra coisa, muitos se imolavam, se matavam quando matavam o amo. Agora, outra coisa também. Muita gente é assim em muitas culturas por aí afora, em diversos países, ainda até hoje, no século XXI.
que é uma dificuldade, por exemplo, para a cultura moderna explicar que quando morreu aquela pessoa, por exemplo, alguém que ele era dependente, que ele não precisa de suicidar. No Japão, por exemplo, até há pouco tempo já tinha muito suicídio baseado nisso. Quando a pessoa mais importante, que era daquela ala, ou daquele clã, ou qualquer coisa, morria, os outros também todos morriam, em favor, junto com ele, porque ele ficava sem orientação, sem guia, sem líder. E qual é o percentual de responsabilidade da pessoa quando o outro se mata por causa dela? Eu já tive uma reto que alguém se matou por minha causa. É. E isso ficava na minha cabeça. Toda vez que eu encontro com a pessoa, eu já vi a pessoa por aí. Mas esse é o caso daquela nossa amiga, eu tenho uma sensação assim de que eu tenho que ajudar de alguma forma. A estrela aí, uma das mais vivas aí do Brasil, que o cara deu um tiro na boca, na frente dela. Sim. Você sabe dessa? Isso é recentemente. Não faz muito. Mas como eu não falei o nome, vocês são muito indiscretos. Mas eles não falaram no microfone. Mas como que fica assim? Existe um nível de responsabilidade da gente, né? Até um certo ponto, isso depende da situação. Entende? Eu vi um monte de gente suicidando em torno da minha vida. Eu não tinha nada a ver com isso. A gente fez força. Tem um monte desse, eu segurei. Meu irmão, minha mulher, mas não foi meu por pai, sua causa. A distância. Não tinha nada a ver com isso. Mas foi por sua causa que eles se suicidaram? Não. Então... Mas agora, o problema todo é o seguinte. O problema é o conflito íntimo da pessoa. Entendeu? Você tem que examinar sempre o que acontece. Por isso que eu falo. Quando o conflito é de fora, eu não tenho problema comigo. Está entendendo? Aquilo não é meu. Agora, a gente faz força para expor, porque você, se você estaria para fazer assistência, você não está ali à toa. Você tem responsabilidade nisso. Então, é isso. Agora, isso não tem jeito. Eu olho a minha vida, em vidas anteriores, tudo sempre foi assim. Agora, eu já vi, né, pelas coisas, por exemplo, que eu vi da monja, com o negócio todo, aonde tem serenão, tem muita coisa serena, muita coisa tranquila. Mas é onde tem mais turbulência. Por quê? Eles estão ajudando justamente a turbulência. Não tem saída. Então, nunca espere que a sua vida de serena, serenona, vai ser uma vida tranquila. Não é isso. A serenidade é íntima, a turbulência é externa. Aonde tem a serenidade íntima, vai ter muita turbulência no exterior. Isso é uma regra. Então, assim, o ideal seria assim, eu me colocar sempre à disposição para ajudar, se você a pessoa ajuda precisar, tudo, não senão, deixa passar pensa oportunidade. Bem, e acabou, né? O problema é não ficar depois chupando o dedo com o cotoveloma ou autoculpa, porque teve uma oportunidade e a pessoa não usou. Uhum. Você tem que usar. Tá. O problema todo é esse. Uhum. Agora, a primeira coisa que a gente tem que ver com respeito aos outros, não é só com respeito a gente, não. A gente precisa de ver. Mas precisa de ver com os outros, são as doenças dos outros. Quais são os desequilíbrios da pessoa, o distúrbio, o transtorno. Se a pessoa é doente, você já dá um desconto enorme, tem que entender aquilo, não tem jeito. A maioria das pessoas que eu vi está tudo doente, tudo pirado. Bem alterado. E outra coisa, uma pessoa, gente, eu vi isso, ela come aí a canjiquinha aí do porco, uma coisa qualquer, aquilo dá uma cisticercose, vai na cabeça dela, ela fica pirada, doidinha de tudo. Em 6 meses a pessoa está doida. Você vai olhar, está lá os bichinhos lá dentro do cérebro dela, assim, ó. Você está entendendo? Ela piorou. Agora, culpa de quem? É o ambiente, vamos dizer aí, o condicionamento cultural da vida, o processo da falta de higiene, alguma coisa nesse sentido. Você sabe o que é cisticercose, não sabe? A canjiquinha do porco que vai. Aquilo entra na corrente circulatória, é uma opção de coisa. Isso é um fato. Agora, a cisticercose mais séria mesmo, e tem uma opção de coisa nisso. O problema, por exemplo, da solitária. Entendeu? Não é fácil. Agora, uma pessoa, então, ela fica doida. Ninguém sabe por quê. No interior, então, um monte de gente desse povo, tudo era enterrado, sem saber a causa da morte real. Ficar na base da suposição. Ele deve ter morrido de alguma dessas três coisas. Mas ninguém sabia o quê. Tinha muito isso.
Por isso que eu gosto de olhar esse negócio lá da Cross Jordan, Medical Detectives, entende? Law and Order. Por quê? Isso, gente, é a tecnologia sendo aplicada na vida humana. Nas coisas mais bravas, porque é crime, morte, alteração, transtorno, patologia. Isso é o máximo. Nós precisamos de olhar em primeiro lugar isso. Se nós não olharmos o processo do transtorno grave da cabeça das pessoas, como é que fica? Quem estava certo aí é aquele nosso, o psicólogo que estudou, né? O processo do psicograma. Ele estava certo isso. A maior prioridade é o consensograma. Por isso que a gente fala tanto o negócio da consciência, o processo todo estudado, as folhas de avaliação. Né? Pode falar, Fafá. Parece que ela está falando. Olha, ela está querendo falar lá, não saiu nada. É o áudio. Áudio, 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 áudio. Está saindo? Não, está explodindo. O som explodiu. Pode falar. Saiu então tá. É sobre. Não, não, não vou. Acabou. Emudeceu. Alô? Professor. O senhor mencionou a influência do meio. Sim. Eu gostaria que o senhor aprofundasse. Os morfopensenes são assistência extrafísica. Está o Sky com chuva. Olha lá. Está o Sky com chuva. É isso? Daqui a pouco então fica assim. Ah, não. Está muito difícil isso aí. Está brava lá. Mas olha. A pessoa mais bonita na televisão, quando ameaça chover no Sky, ela fica horrível. O que é? Ah. Vocês já viram, né? Eles ainda não escreveram a respeito disso. Precisava de alguém fazer. Eu nunca vi ninguém fazer um artigo interessante sobre isso aí. Né? Não, pega as moças mais bonitas, essas que mostram a notícia, na hora que está falando, e é justamente no pior ângulo é que para. Observa. Então você vê, a mulher é muito feia. Aquilo é aquele negócio antigo que havia na minha infância, que é o seguinte, o cara estava lá se apaixonando pela moça. Então vinha o outro e falava assim, não, tem que dar um jeito, você não pode ficar apaixonado, porque ela já tem outras coisas. Está interessada nisso, vai mudar daqui, tem uma opção de coisa. Então eu falei, não, mas eu não posso esquecer. Então aí ele fala assim, não, pensa na hora que ela vai ao banheiro, as caretas que ela vai fazer, você vai ver que ela é feia. É justamente a careta do banheiro que acontece no Sky. E fica aqui paradão. Ah, não tem jeito. É justamente isso. Quer dizer, naquela ocasião não existia ainda televisão nem nada, né? Mas hoje, se tivesse, assim, não, pensa nela na hora que o Sky congela a imagem. Aquilo é terrível. E outra coisa, às vezes não está chovendo, não. Ainda está só trovejando, dá alguma coisa. Agora, comigo dá pelo seguinte, a minha, essa aí, a aeróbica aí, a grandona, e grandonas, aquela antena, ela às vezes entra uma folha, ela dá alteração. Agora, uma folha, uma coisinha à toa, às vezes a gente tirando. Esses dias o Roberto Clatu mandou cortando lá uns galhos de ar. Pronto, na mesma hora, eu falei assim, aposto que vai dar alguma coisa. E deu. O Arthur daí a pouco chegou lá e falou assim, Arthur, vai lá e vê como é que está a antena. Falei, tinha algumas coisas lá dela. Ele tirou o negócio, melhorou na hora. Então, isso é um fato. A antena enfeia as atrizes.
Você está entendendo? É preciso ter cuidado com esse negócio de antena. Eu estou só lembrando a vocês que é sério. Olha bem as caretas no ecrã. O que você queria falar? É, na página 18. Sim. Em caracterologia, você pode explicar a experiência anímica da TENEP sem a presença do amparador de função? TENEPsologia número 8. Número 8. O equívoco da inexperiência da CONSIM, julgando estar praticando a TENEPS, quando todas as experiências são simplesmente anímicas ou promovidas por si mesma, sem elaboração do amparador extrafísico de função. O caso todo é o seguinte, quando a pessoa, por exemplo, a gente vê que ela não tem ainda uma influência maior das próprias energias, ela não dá valor para isso, você vê que o processo está muito dela. E ela tem também, assim, uma espécie, como se fosse um certo desprezo pelo trabalho que ela está fazendo com a TENEP, que ela acha que é simples demais. Toda pessoa que chegar para você e achar que a TENEP é coisa simples, ela não desenvolveu nada. Está mostrando. Porque se a pessoa na TENEP não vê a complexidade do trabalho de assistência que a TENEP envolve, ela não viu nada. Ela está por fora da realidade. Então, é justamente isso que nós estamos chamando aqui a atenção na TENEPsologia. Entende? Isso aqui, ó, são observações que a gente não vai encontrar, todas elas você não vai encontrar nesses livros que falam dessas coisas, não. Mas isso é experiência de muitos anos que eu fui coletando e a gente vai vendo. Tudo isso eu já vi dezenas de casos, todo tipo. Com pessoas também de diversos tipos de personalidade. Tem umas aqui que são muito comuns, né? Muito comuns mesmo. Hein? Pois é. É. Essa é das mais comuns que tem. Aí tem muita coisa nesse sentido. Agora, por exemplo, o problema da psicografia, isso é o que acontece mais por aí afora, que é o caso da pessoa que recebe a mensagem e que não pode ser aquela personalidade, que é totalmente contra o temperamento dela. A pessoa não muda. A pessoa não muda. Então, você pensa que ela mudou? Entende? Sovaldo, sobre a questão de sonho, de voo na infância, sim. O senhor acha que a maioria é condicionamento cultural ou para uma criança intermissivista tem não, hipótese de ser projeção? Aí é condicionamento cultural, mas não é bem só cultural. É o quê? É o condicionamento da própria educação de todo mundo. Que a criança, ela imagina muita coisa, ela fantasia muita coisa. Porque o cérebro ainda não está bem constituído, não há maturidade, não há lógica, não há racionalidade. Então, a tendência da criança é exagerar tudo. Ela fala aquilo que ela pensa, mas, às vezes, o que ela pensa é exagerado. Então, tem que dar um desconto, porque ela não tem experiência da coisa. Então, se você fala que alguma coisa voa, tudo voa para ela. Então, ela também sente desse jeito. Muita coisa é mesmo dela. Aumenta, né? É. Agora, no caso assim, dos intermissivistas, né? Você acha, sim, que tem alguma hipótese de uma maior incidência de projeção com voo na infância? Não, ou isso é muito remoto? O que tem mais é o seguinte, não é bem intermissivista, mas qualquer pessoa, se ela vê o alcance da projeção e ela não consegue ainda executar ou praticar uma projeção, produzir uma projeção pela própria vontade, do jeito que ela queria, a tendência dessa pessoa é, vamos dizer assim, abordar erroneamente aquilo que se passa com ela. Isso é comum. Isso aí é mais comum do que a gente pensa. Isso é normal. Então, engano para a psique é uma coisa que nós ainda vamos ter aí pelos milênios afora. Quando o povo está começando com isso, é muito difícil. Sempre vai ter engano, vai ter equívoco. É o processo da má interpretação, a subinformação. Há uma série disso. Agora, eu vi isso muito cedo e também
uma coisa que aconteceu foi que eu recebi mensagem falando essas coisas todas para mim, seriamente. Essas mensagens eu considerava cada vez mais sérias. Para mim, tudo é tipo mental soma. Entendeu? Então, aquilo é como se fosse um velhinho falando para mim seriamente matéria de mensagem. Porque o velhinho que falou para mim quando morreu, ele era materialista, ele não falou nada sobre parapsiquismo para mim. Isso é que é interessante. O Zezé Palestina só falou para mim da vida humana, como materialista. Agora, o que que se passa? Eu recebi nas mensagens a orientação de um outro Zezé Palestina. Você está entendendo? Outra situação. E eles falavam justamente essa condição. Ora, o processo é ter maturidade para examinar as coisas reais, com realidade, com realismo. Então, isso aí, eu comecei a dar muito valor para o processo da realidade. Porque, e outra coisa, foi aí que eu comecei a desprezar tudo que dizia a respeito só à arte, a um processo cultural, banal, superficial, eu acho tudo bobo, até hoje eu acho. Entendeu? O problema é o realismo. Então, por exemplo, eu jamais gostei do processo, por exemplo, de paródia, entende? O factoide, uma comédia, a chamada sitcom, esse negócio. Aquilo tudo não corresponde à minha realidade, daquilo que eu quero do mental soma. Agora, o que eu vejo é o seguinte, não adianta vocês querer ou não, cedo ou tarde vocês vão entrar nessa também. Isso não vai ter tanto interesse mais. Por exemplo, a maioria das sitcoms, que é a comédia de situação, eu não tenho muito interesse para isso. Eu, às vezes, vejo por causa das companhias, um processo social, uma coisa qualquer. Mas eu, por exemplo, se for escolher comédia para eu ver, você não vai ver nos meus filmes comédia que eu escolhi para eu ver. Não sei há quantos anos que acontece isso. Agora, eu quero ver uma coisa mais séria. Então, por exemplo, eu arranjo uma série de filmes. Os primeiros que eu vou ver são aqueles mais sérios. Eu estava olhando lá uma porção deles. Um deles, por exemplo, que eu escolhi, que eu estava começando a ver, é sobre o Descartes. Sabe? Foi feito na Itália. Da vida dele, o que, que aconteceu quando era moço, etc. Aparece lá um negócio sério. São coisas desse tipo. Então, veja, são dramas de ponderação. É aquilo que eles chamam de papo-cabeça. Né? A turma da carioca, na década de 60, criou muito essa expressão do papo-cabeça. Então, por exemplo, é o filme realista. Eles dizem também que é o da vivência real. Realismo italiano, né? Pois é. Entendeu? Então, é o papo-cabeça. Eu sempre fui favorável ao papo-cabeça. Agora, veja, isso é um problema, principalmente com moças, mulheres. Você está falando só em papo-cabeça, não dá certo. A mulher tem que falar besteira, rir com ela, etc., tal, para fazer o social. Isso faz parte do serviço. Se tira isso, é um problemão. É ou não é? Mas não é, a maioria não é assim? Então, o papo-cabeça, você tem que criar um ambiente adequado para isso. É difícil, é sério, entende? Agora, os filmes realistas também têm vários nomes que eles já deram para fazer o filme, né, real, aquele do fato. Eu prefiro sempre isso. Agora, por isso que às vezes eu gosto de ver filme histórico, assim, filme de biografia, esse negócio todo. É uma saída. Agora, o que você vê mais, olha e faça a experiência se você ainda não fez. Pega o controle remoto e vai olhando os canais, pega do início até o fim e conta quantos revólver você vai ver só nisso. Cada cena, um revólver. Você vai ver o tanto de revólver que você vai ver. Isso é qualquer hora do dia. Quer dizer, os judeus americanos dominaram o negócio de Hollywood com o processo de dinheiro e as armas. É um fato isso aí. Agora, eles colocam isso tudo para... O revólver funciona mais na vida dessas pessoas do que qualquer outra coisa. Agora, por exemplo, a mesma coisa que você fez, você vai ver os revólveres, depois você conta quantas vezes vai aparecer um livro na mão de alguém, ou um livro na prateleira. É muito menos. Então, veja, isso só já mostra o condicionamento cultural internacional da história feita por Hollywood. Foi isso que eu queria estudar lá.
Agora, eu, quando me perguntaram, mas por que você vai fazer isso? Não, eu vou porque eu quero estudar o processo da plástica e quero ver aonde se explora mais a vaidade feminina em Hollywood. Eu estava certo. E isso foi na década de 60. Eu já sabia dessas coisas todas. Agora, tudo observando. Eu perguntava a todo mundo que era especialista dessas coisas para saber qual a sua opinião sobre isso. Agora, por exemplo, naqueles anos todos, eu tinha visto só umas 3 ou 4 pessoas que tinham estado em Hollywood, mas ninguém. Então, eu queria ver qual a exploração que tem. Dil, né, professor Valdo? Nas técnicas, não, mas eu já tinha calculado isso aí, eu tinha falado, né? Isso. Eu tinha falado. Isso tudo vai aumentar, o povo ainda não viu o valor disso. Sabe por quê? Por causa dos próprios trabalhos que eu fazia. Você mudava a pessoa. Você dava uma nova reencarnação para a paciente, a mulher. Ela mudava tudo. Tem mulher, gente, que eu melhorei a vida dela. Ela foi embora para a Europa, ficou rica. Nem quis saber que morava no Brasil, nunca mais falou. Uma vez eu encontrei com uma pessoa que encontrou com outra dona, que gostava muito de mim, eu também dela. Foram falar com ela, falou assim, não, eu não quero nem saber. Para mim, Brasil não existe mais. Quer dizer, estava lá. Quem melhorou a cara dela fui eu. Você está entendendo como é que é? Agora, isso foi um monte. Do Sakurai? E que eles falavam que era silicone, não tinha nada de silicone. Nada, né? Era aquele natural, povo que conhecia, né? Aqui. Os americanos, ele não dava nada para o americano. Você sabe que eu achei outros... Quem foi comigo de americana lá foi paciente dele, não tinha nenhum colega meu americano. Eu nunca vi um colega americano meu, desses grandões, que tivesse feito um negócio com ele. Ele cortava, porque ele era contra o Drugs and Food Department, devido ao problema da segunda Guerra. Isso nós estamos falando em 60, fazia só 20 anos que a guerra tinha terminado. Outra coisa, o Japão se rendeu, foi uma rendição total do negócio. Ele foi revigorado pelos americanos. E outra coisa, a secretária do MacArthur que fez isso, é essa que eu fui ir ao Japão, que era amiga do Sakurai, mas essa tinha uma cultura... Visão de conjunto de tudo, que é essa aí, nossa amiga. Hazel, né? A Hazel Morris. O apelido dela era Zéu. Zéu. Hazel Morris. Era a nossa simpatia, essa velhinha. Máximo. Uma das maiores que eu já vi. E maior cultura também. Agora, ela vivia sozinha no fim da vida dela, lá no Leisure World, que é a cidade do Ócio, lá, que era do povo dos Gerontes. Entende? E eu estive na casa dela, tudo. E foi lá que eu vi a primeira vez 60 canais de televisão, tudo um depois, junto do outro. Tinha uns botões que se apertava, os canais eram separados, um botão, aquele monte de botão na casa dela. E no jardim, cheio de lebre, tudo quanto é jeito, as compridinhas, rodando tudo quanto é lado. Se andar, de vez em quando, uma passada perto de você. Isso é o jardim do Lígia hoje. Agora é a vida, né? Agora, o engano para psico. Com esse povo tudo acontece. Mas o que você queria falar? No começo aqui você falou alguma coisa desses desafetos seus em relação para psiquismo. Você podia aprofundar, que eu não entendi direito. Existem os desafetos, todo mundo tem. Quanto mais você se torna uma pessoa pública, mais desafeto e inimigo você vai ter. Agora, não é você que criou, eles se criam, é geração espontânea. Eles mesmos criam, devido ao problema, por exemplo. Eu começo a falar aqui de certos assuntos que ofendem aquela pessoa devido ao condicionamento cultural dela. Ela se torna desafeto. Você está entendendo? Agora, veja, é impossível você viver sem desafeto. Não tem, todo mundo tem. Agora, o problema é você viver... com desafeto, mas que você não criou. Aquilo foi uma geração espontânea deles, ele é que criou. Você não tem nada a ver com isso. Então, cosmoeticamente, você está bem. Isso aí é que eu considero que é a coisa mais séria. Mas você tinha falado em relação
ao seu parapsiquismo? É o meu parapsiquismo, isso sempre cria problema. O pessoal, é isso. Sempre cria problema. Agora, tudo por quê? Às vezes é indireto. É o assediador que viu o que está acontecendo, vai lá e enche a cabeça, como eles falam lá, né? Vai encher os ouvidos da pessoa, você está entendendo? Emprenha os ouvidos de alguém que recebe a influência do assediador, aquela pessoa começa a ser contra você, perante alguma coisa. Tudo isso eu vi na minha vida, isso faz parte do serviço, não tem jeito. Entende? Outra coisa, ninguém agrada todo mundo, isso é impossível. Mesmo aquela pessoa que quer fazer média com todo mundo, ele sempre vai ter coisa contra ele, não tem jeito. Ninguém consegue agradar todo mundo. Mas juntava o parapsiquismo e também porque eles discordavam das suas ideias, tudo junto. Sim, e às vezes fica como adversário bravo, né? Verdadeiro inimigo, não tem jeito. Sempre tem. Isso faz parte. Por exemplo, o que, que é que eu tenho que ver com aquele advogado e o filho dele, que o rapaz, que eu conto aqui a história? Eu estou dando só um. Igual esse, eu já vi dezenas. O camarada vai ao ministro da Justiça, vai ao cartório, assina lá um negócio, manda com o meu nome, ainda fala o Grupo Valdo Vieira. Eu nunca pude esquecer essa expressão, o Grupo Valdo Vieira. O Grupo Valdo Vieira. E especifica tudo sobre a minha vida. Mandou para o ministro da Justiça. E tirou uma cópia daquilo, ficou com ele, e outra cópia. Ele colocou num envelope muito sério, levou e deu para o porteiro na minha casa. Eu, naquela ocasião, estava na Europa. Eu cheguei, depois de algum tempo, cheguei em casa. E o meu filho, então, foi trazendo aquelas coisas todas, a correspondência, aquele negócio todo. Agora, uns 10 dias depois que eu tinha chegado, ele chegou e falou assim, ô, meu pai, ainda tem uma coisa, tem uma carta de um doido aí, que eu li. Onde é que está aquela carta? Ele nem deu valor, porque eram tantas coisas que acontecia. Eu falei assim, mas Arthur, essa aqui parece que é mais séria. Você devia ter dado, está mexendo até com o ministro. Meu nome foi lá para o Ministério da Justiça, veja, está aqui. O cara foi no cartório. Ele assinou tudo, tirou até, entende como é que é? Reconheceu firma, mandou para mim uma cópia. Assim, meu pai, esse cara é louco, veja bem o que eu estou falando. Agora, o que, que era o caso? Era um advogado que o filho dele frequentou uns cursos em São Paulo, que alguns professores do Instituto deram o curso. O rapaz, então, mudou a vida dele toda. E aquilo começou a criar problema para o pai, que queria continuar com a canga em cima do filho. O filho começou a se libertar do pai. O pai era advogado, tipo porta de cadeia. Quis, então, não tem jeito de ir contra o filho, vai contra quem causou isso. Como o processo era do Instituto, a melhor pessoa para ele vir era contra mim. Aí, então, Grupo Valdo Vieira. Agora veja, eu não dei aula para o filho dele, não conheço o filho dele, nunca vi esse homem. Agora, o filho era de São Paulo e ele era do Rio. Ele ficou sabendo meu endereço, as coisas todas, deixou embaixo. Porque o Arthur que tinha recebido lá a carta, falou, não, disse, foi o porteiro que recebeu lá embaixo, um senhor que deu oficialmente, até marcou o nome do porteiro que recebeu para ver, tipo a R, né? Para ver se recebeu. Agora, nunca aconteceu nada, nunca vi falar no negócio nem nada. Então, você veja, o que, que é que eu tenho que ver com isso? Não sou casado, não estou na barca, nem vou para Niterói. Você está entendendo? O que, que eu tenho que ver com isso? Entendeu? Mas, no entanto, só tem. Você está dentro do contexto, não tem saída. Você entendeu aí o que, que eu chamo de desafeto? Agora, o que, que eu fiz? Eu coloquei o nome do homem, você está entendendo, e do filho, na minha TENEPS, e o nome também do ministro da Justiça na ocasião. Era um tal Dias, não sei o quê. Sabe que era o ministro da Justiça? Eu lembro que a palavra Dias, o nome dele tinha um Dias no meio. Acho que tinha até cédula que tinha o nome dele, não sei o quê, Dias. Agora, nunca aconteceu nada, eles também não me chamaram, não falaram nada.
Estou dando bem um exemplo para você, você entendeu isso aí, né? O que você vai fazer com isso? Agora, ó, todo mundo que tem vida pública passa por isso. Não precisa de ser político, não precisa de nada. Se tem uma vida que o povo está vendo, o que você fala, se você começar a aparecer no online, seja o que for, você está nessa. Vai faz um blog, vai para a internet, você também está nessa. Qualquer um que esteja nessa. Mas e daí? Agora, outra coisa é o seguinte, você falou muito dessa tradição, dessa condicionamento cultural. Sim. O condicionamento cultural, que eu entendo, ele sempre é tradicional. Agora, essa tradição, uma vez você falou que a tradição sempre vai contra a evolução. A renovação. Uma das coisas mais... Ou é aquilo que eu chamo tradicionalismo rançoso, o bolorento, é o jurássico. Esse é o pior que tem, é o tradicionalismo. Por exemplo, a Inglaterra, olha lá como é que está, até hoje. O processo, por exemplo, a monarquia. A monarquia é uma coisa injusta, totalmente injusta como direito. Um troço totalmente errado. Eles vão se adaptando. Depois eles falam que o brasileiro é que tem jeitinho. Jeitinho quem tem é inglês. Bolas. Aguentar essa monarquia até hoje, em pleno século XXI, isso é que é jeitinho, vocês não acham? O jeitinho inglês, eu sempre achei muito superior ao nosso. E o jeitinho americano, o estadunidense, ainda é pior ainda. Roubam bilhões, ninguém fica sabendo. As empresas rodam tudo, igual aquela Eroma, aquele negócio todo que tinha. E está aí, ó, o negócio continua. Ó. De uma vez você falou então que... Depois da Eroma, olha aí o que, que aconteceu agora. Aí, a culpa de quem? É lógico que são, em primeiro lugar, os americanos, está na cara. E, por exemplo, tradicionalismo belicista. Mas uma vez você mesmo falou que a tradição talvez é o que vai mais contra... Não, agora, existe aqui, o negócio da tradição é tão sério. Em matéria, por exemplo, nós estamos falando aqui de engano parapsíquico. Você quer ver o que é o problema de parapsiquismo sério com a tradição? O Brasil, por exemplo, dentro da parapsicologia, nunca apareceu demais porque nunca teve tradição do processo de parapsiquismo. Nunca se fez aqui uma instituição que levasse a coisa a sério, do jeito que tem nos Estados Unidos, do jeito que tem a American Society, a British Society, Forsyth Research, você está entendendo, de pesquisa psíquica. Aqui nunca teve. Então, por exemplo, isso eu vi eles falando na situação, por isso que eu falava, nós vamos começar a ter tradição parapsíquica a hora que as nossas publicações passarem de mais de uma década. E hoje nós já temos. Nós já temos aí 3 publicações com mais de uma década. Tem o Jornal do CIEC, tem a Consciência e tem o Journal. São 3. Ninguém pode falar que nós não temos tradução mais. Então, isso aí a gente já entope a boca de qualquer um que vir falar da parapsicologia ou qualquer um da Inglaterra, dos Estados Unidos. Porque eles falavam para mim, não, mas vocês lá, vocês não têm tradução de parapsiquismo. Eu falei assim, então me dê, qual é o que é, quais são as conveniências, o que é que são as qualificações para isso? Vocês tinham que ter, no mínimo, uma publicação que não falhou nunca durante 10 anos, só sobre o assunto, saindo sempre. Entende? Hoje nós já temos 3. Agora, o pior da história é que depois disso ninguém apareceu para falar essas coisas para mim. Quer dizer, hoje nós temos 3 e não tem mais ninguém para falar. Você está entendendo? Então, a gente superou o processo em matéria de tradicionalismo. Eles acham, então, que tem que ter uma tradição. Isso vem da Inglaterra. A Inglaterra, eu sei, voluntário me contou que viveu lá, que teve uma dificuldade tremenda por essa tradição e querer divulgar a Conscienciologia que eles... Não reconheci. Não, e lá tem que ir tudo devagar, porque você está indo contra o conservadorismo absoluto. É muito difícil. Uma outra coisa, na própria ciência eles acham que um paradigma só é renovado quando morre uma geração inteira. Aí vem uma geração nova que começa a mexer com aquilo, aí o padrão, o paradigma, a teoria líder muda. Está entendendo? Outra coisa também, isso já está provado, a psicologia já falou muito, inclusive os psicanalistas, que, por exemplo, as pessoas mais conservadoras são as pessoas de 50, 60 anos em diante. Um jovem é mais fácil de arranjar uma ideia nova e admitir o que você fala.
Esse é o motivo que eu sempre falei. Dentro do Instituto, por exemplo, o povo caminhar bastante com a turma da Invex, que eles são mais maleáveis para admitir a renovação de largo espectro, entendeu? De uma maneira abrangente. Uma pessoa de idade, o condicionamento cultural dela, às vezes, já congelou, ela está estratificada, aquilo engessou, ela não sai do lugar. Então, isso tudo a gente tem que levar também em consideração, aí, no caso. Você entendeu? Isso tudo é o processo psicológico da própria vida da moça, essa realidade. Isso existe. Então, conservadorismo, de modo geral, é um atraso de vida, é jurássico na Terra, devido a esse problema do condicionamento cultural. Agora, nós precisamos de criar certas tradições honrosas, justas, cosmoéticas, equilibradas, vamos dizer, assistenciais. E seria interessante para contrapor todo esse conservadorismo errado que tem por aí. Esse conservadorismo nosso talvez seja o primeiro a ser positivo, porque a gente só vê conservadorismo negativo. Pois é. Agora, o ideal é o seguinte, todo conservadorismo, ele tem que durar pouco. Quando começa a durar demais, fica ditatorial, é negativo. Então, nós mesmos, tudo isso que nós estamos fazendo hoje, daqui de 20 anos, 30 anos, a turma tem que mudar determinados hábitos e condições que nós já criamos até agora, dentro da, inclusive da Cognop. Isso faz parte do serviço, não pode ficar aquilo estratificado. Senão, daí a pouco, nós estamos cheios de dinossauros, sauros e etc. O que, é que você queria? Na frase enfática, só fala da racionalidade. Vamos lá. Depois é você, sabe? Puxa vida, hein? Faz favor. Professor Valdo, vou tentar de novo. Vamos lá. É sobre, o senhor mencionou antes a questão do morfo pensene e da influência do meio. Eu gostaria muito de saber como funciona isso com relação à questão assistencial no extrafísico, essa plasmagem dos morfo pensenes, ou seja, dos próprios meios que as pessoas vivem aqui. Quando se plasma ambientes mais ou menos densos... extrafísica, às vezes, é necessário tanto condicionamento quanto descondicionamento. O condicionamento, certo, às vezes, é necessário quando a pessoa precisa de entrar dentro de determinado bloco de ideias e ela, para começar a entrar, tem que arranjar uma soleira daquele bloco de ideias que ela está habituada. Então, se você entrar, se você entrar com coisa totalmente nova, ela vai refugar, ela repudia, ela recusa. Por quê? A sobrecarga de renovação está muito alta. Então, extrafisicamente, tem que ir com calma. A tendência deles todos para fazer essa assistência é fazer primeiro, vamos dizer assim, aquela abordagem dentro daquele nível que a pessoa está habituada, falando a linguagem dela, usando os costumes dela, sem sair. E depois de um certo nível que ela se adaptou, que passou por aquela fase de descongestionamento da história, então aí entra com a coisa mais nova. Por isso que sempre que eu ia para falar sobre Conscienciologia num lugar que era novo, eu começava na estaca zero. É um processo primário, devagar. Extrafisicamente, isso é muito mais sério. É por isso que eu conto aquela história, a história da minha mãe, por exemplo. A hora que eu chego lá, ela me pediu, olha, seria bom, foi bom você aparecer aqui, porque você conhece essa turma, você viveu com eles lá. Aí ela me colocou nos eixos, eu vi o que era, vem o tal mal, me ajuda, e eu apareço então como aquele cara, que era um sujeito que eles admitiam, tinha alguma... respaldo moral. Então, você chega lá, ó, é o fulano, você lembra? Vê se você lembra o que era. Aí eu comecei a lembrar quem era, como é que era. Isso é séculos atrás. Então, vi quem era. Então, eu cheguei lá e falei, então, como é que vai você? Cumprimentei o cara com as mesmas roupas, aquelas roupas cheias de...
Está entendendo? Estudo para fazer o ambiente. Agora, dali hoje, essa personagem que eu encontrei lá, ela já está ressomada. Eles encaminharam tudo, ela mudou muito. Porque ela estava totalmente parada no tempo na baratosfera. Entende? E com as roupas todas. Toda aquela... Só faltavam os clangores dos tambores, os clangores do... Bam, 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 aquele negócio. Bam, bam, bam. Só não tinha aquilo. Mas tinha tudo. Você entendeu? E como é que é, como é que é essa recriação dos ambientes, essa plasmagem? Quanto tempo ela fica? Ela faz uma espécie de pré-ressomática, né? Total. Então, é a ressoma da pessoa com os negócios todos. Para você ter uma ideia, olha depois lá aquele capítulo que eu falo sobre o Tancredo, lá no Projeções da Consciência. Então, eu explico como é que é isso. Que ele também estava estudando o negócio do ponto de vista dele. Então, ele fez o contrário. Como ele ia mexer com o processo da informática aqui, ele começou a criar um ambiente lá do jeito que seria o escritório dele, oportunamente aqui, para ver como é que é aquele. E ele, então, queria ver se aqueles pensamentos avançados da intermissão, se ele conservava quando ele estivesse na frente do computador. Muito então, existem os dois casos. Existe o caso de recriar ambientes para assistência e o caso de recriar ambientes que ainda não existem intrafisicamente. No fim, tudo é assistência. Só que tem que ir um é antes para vir depois. E o outro é depois para vir antes. Você está entendendo como é que é? O do Tancredo, por exemplo, era uma coisa que ele estava fazendo antes para vir depois. Agora, o da minha mãe, lá, fazendo, era um negócio que ia antes para vir depois, mas tinha que mexer muito com o antes dele, porque o negócio vinha antes. Entende? Na questão lá do Tancredo, o antes dele vinha depois. Na questão do homem, o antes vinha antes. Vê se vocês me entendem. Estudo, no fim, é assistência, que é proex. Entende? Tudo é um problema de proex. Como é feita essa organização, essa separação por equipes, professor? Os ambientes que têm que serem criados, as pessoas que vão participar, não, porque eles são recriados os hospitais o ambiente, a plasmagem de ambiente. É aquilo que acontece com a Veronesa, que é o negócio, ela é capaz de mudar tudo aquilo na hora. Ela muda. Aquilo muda. Lá naquela série do Star Trek, eles tinham um local para isso, né, que mudava, fazia a morfogenia da situação, mudava tudo o ambiente. Agora veja. Ali devia ter muita gente, colega seu, né? Arquiteto, engenheiro, criadores, artistas que criaram as coisas assim, em matéria de engenharia civil e outras coisas mais. Todo mundo é desse tipo. Tem muita gente assim. Professor, só para uma última pergunta para fechar, então. Com relação aos idiomas, as consciências que dessomam, e são recebidas, elas são recebidas por consciências conversando no mesmo idioma. Não existe nenhum tipo de mudança. É sempre tudo no amigo, mesmo idioma, todo no mundo mesmo padrão. Que fala, tu que é amigo, fala o mesmo idioma. Tá. Se tem poliglota, todo mundo é poliglota. Ó. Então, na realidade, todo mundo extrafisicamente fala todos os idiomas. Isso não é problema. Agora, outra coisa. Se tem uma consciência vivória e ela alcança lucidez, e ela recupera os cons. Logo depois que ela passa pela segunda de soma, praticamente qualquer idioma que você falar para ela, mesmo um que ela nunca ouviu falar, ela vai entender por causa da telepatia. Então, isso tudo depende da recuperação dos cons. Entende? Ok. Obrigada. Eu tenho feito força para recuperar meus cons, para entender o que o Arlindo pensa. Mas às vezes eu tenho uma certa dificuldade. Ele é muito complexo. É isso, Aline? É isso? Mas o que você queria falar? Eu queria pegar na racionalidade que está na frase enfática, que ontem eu estava estudando sobre racionalidade. Aí eu vi que nos livros só fala em racionalidade primitiva, infantil, elevada, máxima, multidimensional. E, assim, eu fico vendo que a racionalidade ele tem incluso dentro dele os condicionamentos também. Tem. Então, eu queria saber assim, se existiria uma racionalidade parapsíquica e como é que seria isso? É lógico que tem. Mas como é que seria? Qual é a parapsiquismo mental somático. É o da racionalidade pura. Mas qual é a parapsiquismo, por exemplo, a psicografia, ela tem que ser racional. E a maioria não é. Então, você vê que ela é furada.
Sei, mas quando o senhor fala assim, tem que ser racional. Racional que eu estou falando do ponto de vista intelectivo, intelectual, de racionalidade lógica. Tem que fazer sentido. Então, por exemplo, é um processo de transmissão da ideia, do pensamento. É um problema de construto. Uma coisa é uma pessoa materializar na sua frente. Isso não tem nada a ver com isso. Não precisa falar em racionalidade num caso desse. Agora, na hora que você vai cogitar de um construto, um neoconstructo, um neoverpom, através do parapsiquismo, é isso aí, tem que sair, como é que é? Então, essa racionalidade parapsiquista seria despojar de todos os apriorismos mesmo? Não, um parapsiquismo, por exemplo, uma projeção, você tem que despojar de todas as bobagens da vida humana. Isso é que seria o ideal, é muito mais sério do que apenas isso, é mais sério ainda. É porque eu fico assim, achando que tem um círculo meio vicioso para a gente que está começando. Assim, porque, assim, ó, ao mesmo tempo que você tem que ter experiência parapsíquica para você criar a sua racionalidade parapsíquica, lógica parapsíquica, ao mesmo tempo você vai ter essa experiência sob o enfoque da sua racionalidade que você tem agora. Entendeu? É. Então, assim, o que tem que prestar atenção aí para você furar isso? Minha filha, círculo? Racionalidade é uma coisa que ninguém perde por cultivar ininterruptamente e de maneira onipresente. É o que nós precisamos mais, é a racionalidade. A razão. O raciocínio. Eu chamo da raciocinologia, a raciocinofilia. Você sabe, né? Raciocinopensene. É o raciocinopensene. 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 É o problema todo é esse. Tem que ter, né? É o caminho. Tem jeito. Agora, ó, vamos supor que amanhã eu vou dessomar. Vocês sabem que a gente acaba dessomando. E eu vou deixar essas coisas aí. O povo vai pegar o cara que não viu nada, que não sabe nada, que não viveu nessa época. Ele vai ver na enciclopédia essas coisas todas escritas. A maioria vai cuspir em cima do negócio devido ao processo dos neologismos. Não vai entender nada. Você está entendendo? Agora, um ou outro que fez o curso intermissivo, às vezes vai ter uma palavra, uma expressão que vai pegar no entrelinhamento dele. Você está entendendo? Ele aí vai ler. Não, deixa eu olhar isso. Aí me chamou a atenção. Deixa eu ver o que é isso. A hora que ele vê, através de uma agulha no palheiro, ele vai conhecer todo o processo. Ele vai ver tudo lá. Então, ele vai ver o paiol inteiro, cada agulha do palheiro. Desse neovocabulário, né? Para o extrafísico. Eu já estou fazendo isso desde já. Nós estamos trabalhando aqui para o próximo século. E outra coisa, não adianta vocês falar que não vai existir. Vai sim, porque eu sei. Eu já calcei uma opção de coisa que nós vamos chegar lá. Eu tenho certeza. Eu não vou fazer aposta com vocês, porque vocês não têm nada para apostar comigo. Então não adianta, porque senão eu ia ganhar essa aposta, né? Próximo século, é isso que você está falando? Ah, que o mundo não vai acabar. Pois é, é que fica. Mas vocês estão entendendo então o processo da racionalidade aí, no caso, você viu? Como é que é? Agora, aqui eu estou falando atenção e racionalidade. Atenção, eu coloquei antes, que é importante. Agora, o problema mais sério, aí, se a gente for mesmo a rigor, não é nem a atenção, nem a racionalidade. Antes tem que vir a concentração mental. A concentração individual da pessoa dentro do problema para ela ver como é que é, nas abordagens técnicas. Né? Agora, a abordagem também que eu coloquei, técnica, você tem que lembrar isso. Agora, os enganos aparecem mais aí mesmo. É lógico, se a pessoa tiver mais atenção e racionalidade, ela vai cortar os enganos antes deles ocorrerem. Ela vai fazer uma profilaxia do equívoco. A tríade da erronia vai ser evitada. É uma prevenção da tríade da erronia. A tríade da erronia, hoje aqui que nós estamos falando, é apenas um dos membros da tríade. Engano. Que o negócio é engano, o que mais? E omissão. O negócio é diferente. É o erro. Agora, o erro é que é o equívoco. Agora, o engano é a pessoa que trocou as bolas.
E a omissão é aquela que não viu, deixou passar, passou batido, ficou cega, amaurótica. Tem a tríade da ironia também. E tem o outro, o parapsiquismo, tem. É a vida. Razão da racionalidade seria, então, o atributo que ajuda mais uma pessoa materialista no extrafísico, na intermissão? Não, a coisa mais séria, não. Às vezes, anda a razão, tem uma coisa mais séria. Ela pode ter razão do ponto de vista do atributo, para ter lógica, raciocinar com profundidade, tudo isso. Mas se faltar duas coisas, ela está no buraco. Primeira, prioridade. Se não tem, o que vai adiantar isso? Mas antes da prioridade, ainda tem outra coisa mais séria ainda. Se ela não tiver discernimento para ter prioridade, então veja, discernimento, prioridade, razão. Senão não adianta nada. Agora, primeiro, antes disso, tem a vontade, a intenção, a determinação da pessoa, e ela vai deliberar ali para pegar outros, para não ficar só nela. Ela delibera para outros. Ela determinou para si e delibera para os outros. Só aí já tem quatro condições para chegar nisso. Então você veja o processo da ação e o problema do atributo. Agora veja, na ação tem atributo. Então, atributo da pessoa ou da consciência, o atributo está em tudo. Entende? Na hora que você vai agir, é o atributo da vontade, tem que entrar. Na hora que você vai racionalizar, é o atributo da razão, da lógica, da prioridade, entende? Do discernimento. Discernimento, o que é? É a distinciologia, se a gente pudesse falar assim. É o jeito de distinguir as coisas, o que é certo, o que é errado, o que é o melhor, o que é o pior, etc. Então, o que falta? Uma pessoa, por exemplo, você podia falar, ela tem meia razão ou ela tem razão? A pessoa que tem racionalidade com discernimento, ela tem uma razão inteira. A outra tem uma semi-razão. É uma meia razão só. Por quê? Ela tem razão numa particularidade, vamos dizer, na periferia do assunto, porque ela não tem prioridade para escolher o centro, para escolher, vamos dizer, a essência, o cerne do assunto. Ela ficou na periferia. Então, a falta de distinção é a falta da prioridade. A pessoa pode ter razão, porque ela já consegue fazer alguma seleção. Só que tem, ela está fazendo uma seleção errada. Então, a seletividade correta é que demonstra a inteligência evolutiva da pessoa, em tudo. O que é inteligência evolutiva? É justamente essa pessoa que comete menos enganos parapsíquicos. Por quê? Ela já vivenciou muitas coisas. Tudo que tem de engano que os outros já estão passando agora, ela já passou e já superou. Então, a situação é diferente. Há um acervo, uma acumulação de vivências que a média ainda não tem. Então, eu só acho que o engano parapsíquico termina com a vivência, igual tudo que o homem faz, que a mulher faz. Eu não vejo outra saída. Vocês veem outra saída para isso? Eu não vejo outra solução. Não tem. É o jeito. Então, o problema é vivenciar isso tudo. Então, condição séria. Para nós sermos serenões, nós ainda vamos cometer muitos enganos, até chegar lá. Agora, a primeira coisa, nós não podemos ficar inibidos de errar. Desde que o erro não vai afetar ninguém, está tudo certo. Se está afetando só a gente, é bom para a gente fazer. É a ousadia, é a coragem de enfrentar a nossa ignorância. Então, um camarada uma vez chegou para mim e falou assim, olha, Valdo, eu tenho muito medo, é da ignorância. A ignorância, para mim, é o maior dragão que existe, a ignorância. Eu tenho muito medo de sair da minha ignorância, porque aí eu vou criar uma ignorância maior. Eu falei assim, olha, desse jeito, realmente, você fica na sua barata séria, por favor, me esqueça. Ó, perca meu endereço, eu não existo, me inclua fora disso aí.
Mas, em parte, ele tinha toda a razão. Eu falei com ele, você tem toda a razão, mas veja, nós não podemos pensar desse modo, como é que é? Quer dizer, viva a baratrosfera? Que negócio é esse? Não. Eu não quero falar viva a baratrosfera. Por quê? Mas, olha, ele não tem razão sobre o processo da ignorância? A ignorância realmente é um monstro. E outra coisa, você não vai ficar livre desse monstro tão cedo. A evolução é isso. O que é evolução? É a morte do dragão de São Jorge. Você tem que matar o dragão. Entendeu? Essa tensão que o senhor fala junto com a racionalidade é a tensão de comparar os resultados, é a tensão de prestar atenção no que está acontecendo? A tensão que eu estou falando aí, ó, quando eu falo atenção desse jeito, junto com a racionalidade, aí tem todos os tipos de atenção e de concentração. Que a atenção, ela entra depois da concentração. Então, por exemplo, uma atenção dividida, uma atenção multifacetada, a atenção cosmovisiológica, é essa que eu estou falando. Eu não explico aqui as coisas, porque se deixar aí para a pessoa ver. Mas a atenção que eu estou chamando aqui é a grande, a mega. O que passa para mim, pelo menos, né, que essa atenção, essa de você olhar tudo ao mesmo tempo, na verdade, tem um atributo por trás disso, que é o da comparação com tudo também, né, de tudo com associação tudo. De né? ideias. Associação de ideias. Né? Agora, veja, mas atrás disso existe o juízo crítico, que é o discernimento. E aí é o que vem da racionalidade. É o discernimento. Então, o problema todo é o seguinte, alcance o juízo crítico, você tem tudo, mas nós não podemos falar isso com as pessoas. Você tem que chegar para a pessoa e falar assim, olha, dê valor para a sua vontade. Em seguida, dê valor para a sua intenção. Em terceiro, comece a estudar. Então, todos esses outros atributos. Lá no fim, você fala, então, alguma coisa para ela sobre isso. Entende? Porque o problema tem que ser engatinhando. A coisa tem que vir devagar. São os primeiros passos da longa caminhada. Não tem jeito de ser diferente. Valdo. Agora, paciência e caldo de galinha, como eu falo, não faz mal para ninguém. Pode falar, ô chefa. Só posso dar uma orientação técnica antes? Ah, viva a política! É só para esperar a gente falar até o final, porque se você começa a falar e a gente ainda está falando, a minha voz aqui predomina e a gente não escuta o que você está falando aí. Faça favor, então fale. Tá. Mordaça! Aqui na página 17... Por favor, fale a hora que você acabar. Avisa! É porque às vezes você já está respondendo, a gente já não escuta, você já está no meio da resposta quando acabou aqui. É lógico. Eu sou na página... Oi. Na página 17 aqui na colegiologia, que tem um colégio invisível dos epicons. Como é que é o epicon aqui dentro desse erro parapsíquico? Como é que é a posição dele? Já posso falar? Pode, está liberado. Então, epicon quer dizer epicentro consciencial. Esse epicentrismo envolve o parapsiquismo. Olha depois e vê, que eu já trouxe aí um verbete sobre epicon. Olha lá que você vai ver como é que é a definição, o que é o epicon. O epicon, em primeiro lugar, ele tem que ter já alguma vivência de parapsiquismo para ser epicon. Por exemplo, o epicon do SCP-2, ele envolve parapsiquismo profundo, principalmente o processo do personismo, a psicofonia, a inspiração que tem que ter, uma série de condições nesse sentido. Então, aqui só tem relação os epicentros com engano parapsíquico. Entendeu? Vocês estão entendendo aqui a lógica disso? Pois ele movimenta isso. Quem é que eu vou falar sobre parapsiquismo aqui? É o epicentro, é o epicon. Epicentro não. Consciencial. Epicentro, eu não entendi assim. Ele pode errar menos porque tem um parapsiquismo, erra mais porque, exatamente porque tem mais parapsiquismo. Não, ele tem que ter parapsiquismo para ser epicentro. O que é uma pessoa epicentro aqui, físico? Isso não vale nada. Para nós não é epicentro, é a vovozinha. Esse é o centro, é o cara que é o centro, quer dizer, o materialista, por exemplo, ele centrou tudo na mão dele, o dinheiro, o poder, a fama, a celebridade, prestígio na vida social.
Esse é o materialista. Ele é o centro físico. Agora, nós estamos falando aí, é o epicentro, é o centrão, o grandão, aquele que está centrado, é o epicom, epicentro consciencial. A consciência não é multidimensional? Entende o que, que eu quero dizer? Está claro agora? É assim, é, você então relacionou aqui o epicentrismo então, pelo parapsiquismo, não pela questão do erro parapsíquico. Então. Não, entra tudo. É dele, dos outros, do serenão, do assediador, da baratrosfera, do interlúdio, da vovozinha, da para-vovozinha, da retro-vovozinha e da neo-vovozinha. A próxima que vai ter. O senhor tinha falado agorinha há pouquinho que até a gente virar serenão, que a gente ainda vai cometer muito erro parapsíquico. Vai. Então, assim, se o epicentro é aquele que utiliza mais o parapsiquismo, ele também vai, ele vai errar muito também. Por isso que a gente tem que estudar muito, tem que trabalhar muito, fazer muita pesquisa, investigação, fazer muita abordagem. E ir aparpando, como eu falo, aparpar, porque senão não vai, vai dar com os burros na água. Os ceguetas da evolução, começa por mim, assim. Ceguetas da evolução. Você não é não, tá? Quem disse? A gente excluiu você, você é exceção à regra. Ah, que bom. Mas agora com a resposta, o que a Rosa falou, já entendi. É, tá vendo, Rosa? Você precisa de fazer um reforço sempre. E dá uma de mão. Quem é que está com o micrófono agora? É aqui ou lá fora? Agora tem micrófono externo. É o interno e o externo. Lá deve ter só um, né? É, lá. Ah, é uma cadeira que tem lá. É isso mesmo. Aqueles que têm coragem, vão lá para aí, senta naquela cadeira do lado. Valdo, quando é que uma pessoa pode afirmar que domina as bioenergias? Nós estivemos discutindo isso no curso. Então, algumas pessoas falam assim, não, eu domino o meu nível. Ela pode afirmar dependendo do que ela faz. Por exemplo, ela deve afirmar que ela domina as energias na hora que ela começa a ter proventos, ou proveitos, vantagens do processo das energias. Ela está começando a dominar. Que dominar isso totalmente, eu acho que é só lá pela CL afora. Agora, o desperto já domina para o gasto dele, é uma boa coisa. E a moça também, a senhora lá também, ela domina para o gasto dela. Isso é o desassediado permanente total. Entende? Mas um domínio absoluto das energias, quer dizer, você pegar a energia imanente e usar como consciencial sem alterá-la, sempre, isso deve ser a consciência livre. Quer dizer, nós vamos ficar sabendo daqui a algum tempo. Vocês podem ser até na próxima semana, eu ainda vou demorar alguns milênios, mas eu chego lá, tá certo? Quem é que faltou mais aí? Tem mais alguém com o processo? O que é que tem? É, eu queria só que o professor falasse na parafatologia da parabússola consciencial do parapsiquismo. Como é que seria isso? É na parafatologia. A parabússola consciencial do parapsiquismo. Isso aí, ela começa a parabússola pelo nível de autorretrocognição que a pessoa tem. E como é que ela coloca isso, implementa a própria vida humana? Através dessas recordações, dessas lembranças. Então, ela põe os processos em andamento através das lembranças. Agora, por exemplo, através de lembranças, ela vai ver a aplicação do parapsiquismo que na vida ordinária dela aqui, ela não vai encontrar. Mas ela viu isso extrafisicamente. Como ela tem lembrança daquilo, ela procura adaptar aquilo que ela pode. Isso aí modifica o norte da bússola dela, entende? O ponteiro vai apontar por outro norte, que é o norte multidimensional, mais sério. Com isso, a parabússola realmente, ela funciona. Existe isso. Veja bem, todo mundo tem uma bússola, tá certo? Uma criança, por exemplo, aos 3 anos,
ela começa a usar a bússola que ela tem da cabeça dela, lá do cérebro que está desenvolvendo. Na hora que eu comecei a ter retrocognição, eu já estava usando a minha parabússola, com 3 anos de idade. Você começou a entender? Então, veja, o problema do parto, com as coisas todas que eu sofri, 11 meses, a cabeça rachada, aquele negócio todo, me ajudou. Então, veja, é uma saída. Então, nós temos que ver esse processo da parabússola. Agora, por exemplo, nós vemos aí que a parabússola nem sempre é usada cosmoeticamente. Na religião, por exemplo, ela é usada muito erradamente. Olha o que, que acontece nessas seitas, né? Afro-brasileiras, etc., tal, o interesse materialista de dinheiro do Rio Metal em cima dos problemas, como isso ofende todo mundo, quem provoca, quem recebe, quem é vítima, quem persegue, você está entendendo? Olha ali como é que é. Agora veja, há uma parabússola ali, querendo ou não, só que tem, que ela está mostrando para a baratosfera, não está mostrando para o norte. Está indo para a baratosfera, está indo para baixo. É aquilo que eles falavam lá em Ilha do Rei, vai para o Cafu. Assim a dona falava, não, vai para o Cafu. Cafu era o infernão deles lá. Então, aí você começa a examinar a condição real, entende? Na bússola. Então, muita gente tem essa bússola parapsíquica, só que tem que furada. Mesmo esses médios, por exemplo, tem uma bússola parapsíquica, esses efeitos físicos, começa a querer tirar partido disso. O outro lá, que mexe com a psicografia, que escreve livro, etc., que começa a fazer uma indústria da mediunidade psicográfica. Também tudo é uma parabússola pirada, né? Ela está doida. Pirou. Quer dizer, o ponteiro da bússola pirou. Você entende? Agora, então, essa parabússola, ela existe. É muita gente que tem. Só que tem, que a maioria não funciona bem. Ela precisa ser acertada, calibrada. Ela não está bem. Agora, a gente vê que no parapsiquismo é muita coisa. Examina bem essa caracterologia, esses 8 dados que eu dei, que isso aí dá uma visão de conjunto que eu ainda não tinha exposto assim em conjunto para as pessoas verem. Isso aí ajuda muito. Viu, Marcelo? Isso aí é bom para essa turma que você dá aula lá. Eles dão uma olhadela para fugir dos enganos, dos equívocos, das bobagens que tem, que isso aí é demais. Uma pessoa começar a estudar isso aqui vai nos ajudar com o processo de parapsiquismo, que vai entender mais o que a gente está fazendo. Isso pode ajudar muita gente nessa questão. Eu considero esse verbete sério, devido a esse processo aqui da caracterologia como argumento, que é um conjunto que eu fiz das coisas, porque eu fiz 8. Vocês já notaram que geralmente eu não gosto de fazer, geralmente eu deixo 7, eu deixo 10. Aqui eu fiz 8, porque esses 8 é o que acontece mais, são taxativos, são muito sérios. Por isso que estão aqui. Então, os nossos comerciais, por favor. Né? Obrigado. As pontuações de hoje. Tivemos uma pergunta respondida online, apenas tivemos a maior parte do tempo com o site fora do ar. 20 perguntas presenciais, 14 assinaturas no livro de presença. Tivemos aí cerca de 15 pessoas participando no refeitório, em anexo. Os verbetes para a votação de hoje. Acrescentamento. Agênere. Atividade homogênea, conflituosidade, incompatibilidade intersomática, lateropensene, linha de montagem, manifestação parapsíquica, patopensene, priorização da proexis, qualidade da intenção, recobramento, teste conscienciológico, transmissão gratificante, trinômio evolutivo. Aqui dali é o hospital parasanitário.
Está vermelho. Satisfazer aquela cruz. Você está entendendo? Vermelha. Sabe aquela cruz da saúde? Colocar lá, em vez da cadeira. É isso? É aquela cruz vermelha que coloca na ambulância, etc. Sabe como é que é? Aquela da bandeira da Suíça. O verbete vencedor para amanhã é priorização da Proexis com 9 votos. Obrigada e boa tarde a todos. Priorização.